Seja bem-vindo ao canal. Coloque os fones de ouvido. Denisho, eu sou o Lipe e sejam bem-vindos a mais um ASMR. Hoje eu vou fazer um vídeo para arrepiar sua coluna. Vão ser aqueles tipos de arrepiantes. Aqueles que arrepiam até a sua nuca, até a sua coluna, até a sua espinha. Então, você está pronto para ficar arrepiado, para você ficar arrepiado, você tem que aceitar esse relaxamento. Você tem que estar numa posição confortável para você, ou deitado, ou sentado, mas aquela posição que vai te deixar mais relaxado. Então, fique deitado ou sentado. Também vai ajudar muito se você colocar os fones de ouvido. E se você ficar em um ambiente silencioso, para você poder se concentrar nesse vídeo. E assim você vai se rapidamente, antes do vídeo começar, eu vou sortear as pessoas que comentaram no último vídeo. Vocês já sabem como funciona. Só você comentar o tanto que você quiser no vídeo, a frase do vídeo, a frase desse vídeo. Vamos lá. Comentou a palavra do vídeo. Foi a Bia Inha BR. Bia, um beijo pra você. Próximo. Comentou também. Foi o GJ Gamer. GJ Gamer. Um salve pra você. E o último desse vídeo. Não dá pra ler esse nome. Nome japonês. Com código, não tem como ler. Esse não comentou a palavra, esse não comentou. Esse comentou. Foi o JPK Gameplay. JPK Gameplay. Se você não foi sorteado, calma, gente, me desculpa. Eu queria mandar beijo pra todo mundo, mas assim seria um vídeo de 10 horas. Mas só você bastante, que um dia você vai ser sorteado, tem muita chance de você ser sorteado.
Esse som de moeda é muito arrepiante. Então apenas escute, se mantenha concentrado aqui.
mas não menos arrepiante. Uma coisa que eu acho muito arrepiante é esses sons de cartela de comprimidos. Eu acho muito bom. Espero que vocês estejam muito arrepiados. Agora eu vou mandar um beijo para quem comentou na minha última foto do Instagram. Então vamos lá rapidamente. Bom, pessoal, vou fazer a mesma coisa em algum vídeo aí. Então vocês precisam acompanhar os vídeos aqui do canal e também me seguir no Instagram. Eu vou mandar um beijo para Giuseppe, Ana Clara, Scus 4, Rafael Rocha 133, Diego Santos, Enzo Caso 2013, Neura Maria Moraes, Estela, Neuza Maria Moraes, Terra, Vitor Hugo Lago Sense, Vitor Hugo Lago Sense.
E